Você sabe o que é linguagem teatral? Quais as características do teatro na educação infantil? E o que o diferencia do teatro feito para outras idades? Quais os critérios de escolha e adaptação dos textos para adequação à linguagem e, principalmente, à idade das crianças? Como é a criação? Quais os tipos de materiais? E como é a participação das crianças na elaboração do figurino e do cenário? Como é a preparação das crianças para a peça? Como são feitos os ensaios? E como apresentar uma peça de forma a agradar quem assiste? Existem outras possibilidades de apresentação teatral, além da peça em que os alunos representam os personagens? Estas perguntas você verá respondidas ao longo desse curso, em que você vai estudar sob a orientação da professora Maria Cortes, que é pedagoga, coordenadora do segmento de educação infantil, contadora de histórias profissional e que tem grande experiência no trabalho de teatro na educação infantil, tanto em sala de aula como atuando na formação de professores para esse segmento. Pode parecer difícil fazer teatro com crianças desta idade, mas não é. Fazer teatro com a educação infantil é uma atividade muito gostosa, prazerosa, que as crianças gostam muito. Além disso, o trabalho com o teatro desenvolve a desinibição da criança, coloca a criança no lugar do outro, trabalha a expressividade, a improvisação, além também de se trabalhar a transversalidade. O professor consegue colocar outros conteúdos ao trabalhar com o teatro. Ele consegue trabalhar matemática, conhecimento lógico-matemático, linguagem, ciências, meio ambiente, tudo através da brincadeira do teatro, do jogo dramático. Olha eu aqui de novo com os meus alunos. Você ainda vai nos assistir preparando uma peça muito bonita, como um exemplo prático. Mas antes de partir para essa demonstração, acho importante que você tenha uma noção de teatro como arte, para que você possa gostar e valorizar de verdade. O teatro é uma das artes mais antigas. Mas apesar disso, você sabe, é pouco popular. Por quê? Só conhecendo para gostar de verdade. Fazer teatro com as crianças é uma atividade muito prazerosa, porque envolve, porque emociona. E, além de tudo, é muito fácil. Mas é prazeroso principalmente para você, professor, que experimenta uma linguagem que só o teatro oferece.